Olá pessoal, você está no Tojaco, quem fala com vocês é o Diego e dessa vez finalmente com um vídeo no canal, mais de um mês parado, né? Primeiro vídeo do ano e com uma grande novidade pra vocês, porque agora o canal não vai ficar parado porque chegou uma belezinha pra mim, que é essa caixa gigante. Olha o tamanho dessa caixa, maluco. Olha. Meu maior unboxing. Tá, isso aqui a gente vai descobrir o que é agora. Eu não tava tendo vídeo no canal porque meu notebook tava muito ruim. Então vamos lá, vamos ver essa belezinha, esse pacote. Galera, já tô aqui no meu novo quarto, onde vai ser o meu setup. É uma bagunça aqui, né? Tá aqui meu antigo notebook, que é um Dell Inspiron. É um i5 de segunda geração, mas não tá aguentando mais. Esse aqui é do meu irmão. E aqui é o tecladinho que eu tava utilizando, tá? Aqui é a minha cama aqui, bagunçada. E aqui vai ser o nosso tripézinho com o iPhone 6 aqui filmando, né? E tá aqui meu novo setup, né? Então vamos abrir essa caixinha aqui agora. Então vamos lá, vamos sacar aqui minha arminha, que é esse meu canivete suíço aqui. Bom, vamos abrir aqui, vamos começar por onde? Aqui por cima, né? Tá, logo de cara aqui a gente pode ver que é a caixa da GeForce GTX 1050 Ti, que é uma placa de vídeo muito top, de 4 GB. Pra gente poder aí fazer edição e jogar uns joguinhos também, né? Essa aqui é a placa-mãe, que é da PCWare, deixar de lado. E aqui tá a grande caixa. Aqui fora tem uma coisa que eu acho que vai ser a decoração, né? Vou tirar esse aqui primeiro. Esse aqui eu acho que é a decoração, eu vou ler depois aqui. Deixa de lado. Eu comprei na Imperiums Informática, gostei do atendimento desse, foi pelo Mercado Livre, olha só, vem bem lacrado mesmo. O gabinete é um Dragon Mi Max, esse gabinete é muito top, então vamos abrir aqui por cima. Unboxing de uma mão, né? Então podemos ver a caixa dele aí. Vamos abrir aqui. E vocês podem ver, né? Tem aqui papel bolha. E acho que vai ser só puxar aqui agora, né? É, só puxar. Aqui é a parte de cima dele. Então vou ter que puxar e essa câmera aqui vai ficar vendo. Então vamos lá. Não é pra quebrar. Vou fazer da maneira mais convencional. Tá, beleza? Só lembranças. Maior unboxing que eu já fiz. Fecha com o bolho aí, ó, pra passar o tempo. E tá aqui, mais isopor. E aqui, mais isopor. E finalmente tá aqui o gabinete, tá? Então vamos pegar essa câmera aqui agora. Uou. Tá, pessoal. Vou dar uma iluminada aí, ó. Esse é o gabinete, é o Mi Max Dragon, na cor verde, tá? Bem legal. Aí. Então tá abrindo ele aqui, pra vocês verem. Aqui isso é acrílico, tá? Vou mostrar aqui na parte de trás. Tem um aviso aí, né? Tudinho. Tem algo conectado aqui. Acho que é placa de Wi-Fi, eu acho. Né? Bom, deixa eu falar pra vocês que esse monitor aqui é um LG... Esqueci o nome dele. Tá aqui na caixa aqui. Ele chegou pra mim, eu não fiz unboxing, mas ele chegou pra mim tem 2 semanas. Eu comprei na Shoptime. É o 29U69G, que é um monitor de 29 polegadas, ultra wide, de 144 Hz. Muito, muito top o monitor gaming. Então, e agora vamos testar essa belezinha aí, né? Só vou abrir aqui, ó. Vou tirar esses avisos. Vamos pra parte que todo mundo gosta de unboxing de PC Gamer, que é esse aqui, ó. Tirar esse negócio. Tá, vai. Vai.
Tá difícil. Quer ver? Tá bom, eu vou tirar aqui e eu já volto. Bom, pessoal, acabei de fazer a montagem do computador aqui pra vocês. Pra vocês verem aqui agora. Tá, é só mostrar como que eu fiz aqui. Coloquei toda a fiação aqui, né? Meu ventiladorzinho ali pro calor. Aí aqui tá a extensão. Aí tem uma régua de tomadas que vai até ali. Tá conectado o modem, o computador e o monitor. Aí vem aqui esse monitor game. Tô fazendo a instalação do Windows. Ele veio com o Windows instalado. Só que veio com uns jogos instalados que o vendedor ele coloca. E eu preferi fazer uma formatação nele e colocar um Windows puro aí, sem nada, né? Mas tá tudo ok. Tô colocando o Windows 10 PO nele aí, que é o que já vem instalado, né? Já vou mostrar pra vocês depois aí funcionando, rodando alguns jogos. O monitor é esse aí, esse monitor game super top. Ainda tá com os plásticos aqui por conta de evitar a poeira. Eu sou bem cuidadoso nessas coisas assim. Eu gosto de deixar com os plásticos. Aí tem essa mesinha aqui, né, pra eu colocar o monitor. E aí, a bancada, né? Ali vai ser gravado unboxing e aqui vai ser minha área de lazer. Tem esse mousepad aqui, que eu já vou fazer propaganda dele, que a Gearbest mandou pra mim. É o mousepad da Motospeed. Eu ainda vou ter que fazer vídeo, tá? Porque tô esperando o teclado. É um mousepad muito bom, é emborrachado, ele segura bem na mesa, muito gostoso. E esse aqui é um mouse gamer da Motospeed, que é o mouse gamer... Motospeed V30, ele é muito bom mesmo. E esse aqui é o meu fone de ouvido que tá comigo há um ano aí, que é o Razer Kraken Pro. E esse teclado aqui é provisório, é um teclado que eu usava em 2011. Deixei guardar, tá todo quebrado. Tô aguardando meu teclado chegar, que também é da Motospeed. E aqui tá o bonitão do PC, ali meu modem atrás. E aqui tá esse lindo PC com entrada USB 3.0, saídas de mídia, dois USB 2.0 aqui. Botão de reiniciar, power. E aqui tá a placa de vídeo da EVGA, a GeForce 1050 Ti, 4 GB. Aqui tá o processador Intel Core i5, uma fonte de 500 watts. E aqui até vocês podem ver aí, ó, as entradinhas, tudinho. Padrão, ó o barulho dele. Né? Barulhinho. E aqui tá um HD barracuda de 1 TB. Tá? Aí tem esse documento aqui que veio. Daqui é uma caixa de sonda Bendut, também vai ser análise. É, veio aqui um certificado de estabilidade e qualidade, igual a Pichau manda, né? Assinado pelo técnico responsável Felipe Tavares. E o gerente, que é... Eu não sei o seu nome, cara, foi mal. Aí aqui também formulário de garantia e tudo mais. Tipo o manual dele, GIFAS. E aqui a tampa de acrílico, né? Eu só tirei pra deixar aberto porque ele não vem com ventoinha adicional. Eu vou ter que comprar umas de LED pra ficar mais bonito e colocar aí. Aí vai ficar GG. E aqui tá as caixas, né? Aqui tem a caixa do processador. Que é um processador Intel Core i5 de 7ª geração, que é o i5-7400. A placa de vídeo já falei, né? É uma EVGA GeForce GT6050 Ti de 4 GB. E a placa, a hora eu enrolei no nome... Mas é da PCWare, é a H110G, IPH110G. É uma placa DDR4. Ele tem 8 GB de memória RAM, 2133 GHz. E é isso aí, ó. É o kitzinho. O valor dele total que eu gastei aqui, cara, foi... Eu vou deixar o link na descrição, não vou falar o valor não, tá? Só que o valor que tá aí tá totalmente diferente, porque eu paguei na época... De promoção de Natal, então eu paguei muito barato do valor que vai somar todo esse valor aí. Vai dar bem caro, mas atualmente ele tá bem caro. Só que na época que eu paguei, que foi no Natal, foi bem barato. Demorou chegar pra mim aqui 20 dias. E esse aqui foi uma semana, foi por transportadora. E é isso aí, galerinha. Esse é o meu novo estúdio, meu novo lugar, meu novo emprego. E é isso aí, ó. Tá aqui o microfone, eu ainda vou posicionar. Me acompanhe lá no Instagram, que eu vou postar foto de como que vai ficar tudo isso aqui. Então, é isso aí, galera. É, se vocês gostaram desse vídeo, compartilhe com seus amigos. Se quiser ver teste com essa máquina, comenta aí que eu vou estar fazendo um teste com ela. Se vocês também quiserem análise completa desse monitor, que é um monitor game muito bom, me falem que eu vou estar passando pra vocês aí todas as informações dele, beleza? Bom, é isso aí. Muito obrigado por tudo. E só tenho que agradecer a vocês, porque foi através de vocês que eu consegui tudo isso aqui e não imaginava que eu consegui. Então,
Agradeço muito, pessoal. Tamo junto. E agora vamos encarar esse ano, hein?